até é, assim será legal ter a sua participação seu comentário pela hashtag Live CNN Brasil usar rede social, Dentro das escolas. Não sei se na sua época de escola, possivelmente não, né? A gente não era habituado a isso, a ter wi-fi, a ter internet, a poder ter celular. Né? No máximo, assim, a galera de 30 e poucos anos teve aqueles tijolões né, que a gente colocava aqui na cintura. Mas agora é muito comum que todas as crianças ou pré-adolescentes tenham celular e os levem para a escola. Aqui em São Paulo, o governo do estado bloqueou. O uso de redes sociais e também de streaming pela internet dentro das escolas estaduais. E aí, qual a sua opinião a respeito disso? Conta pra gente lá, hashtag CNN Brasil. Deixa eu jogar a palavra para Isabelle Saleme, que tá ali, ó, numa praça aqui em São Paulo, acompanhada da galera fazendo exercício físico. Por qual motivo essa decisão, Isabelle, do estado de São Paulo, o que eles argumentam exatamente? Oi, oi, Elisa, bom dia para você, bom dia a todos. Olha, eles argumentam que é para facilitar ali, não só o uso, mas também o monitoramento desse uso das redes sociais. O comunicado já foi para mais de 5.500 escolas aqui da rede no último dia 13 e já está valendo. O objetivo é garantir ali, um ambiente mais adequado ao aprendizado, segundo a Secretaria Estadual de Educação aqui de São Paulo, e também evitar o uso inapropriado e excessivo das redes sociais, que, como eu disse, pode ali acabar não só interferindo no na conexão mesmo já que tem muito mais gente utilizando como também a interferir no andamento das atividades pedagógicas a secretaria diz ainda o seguinte que dá para é, tornar ali a escola o um ambiente mais atrativo com ou, de outras formas e não é, permitindo ali o uso das redes sociais outras formas como por exemplo investindo em tecnologia educacional estratégias de engajamento e também atividades extracurriculares vale lembrar que desde 2017 o uso do telefone celular nas salas de aula já é permitido aqui na escola, nas escolas de São Paulo. A gente entrou em contato também com o presidente do Sindicato dos Estabelecimentos de Ensino do Estado e ele disse que, na opinião dele, essa medida, no entanto, não barra o uso das redes sociais. Ele disse o, o Benjamin Ribeiro da Silva acredita que a situação deve ser tratada de forma didática e não com uma proibição. Eu volto com você. Obrigada, Isabelle Saleme, trazendo para a gente, portanto, essa discussão que é bastante sensível, né? E que acaba dividindo as opiniões da permissividade desse jovem, adolescente ou pré-adolescente, ou até as crianças, utilizarem as redes sociais no ambiente escolar. Hashtag live CNN Brasil. Vai lá, deixa sua opinião.